A comissão, que é formada por 3 vereadores, tem até 90 dias para concluir o processo de cassação de Glaucione. Ela deverá ser notificada da CPI nas próximas horas em um presídio feminino da capital Porto Velho, onde permanece presa. Foi feita a denúncia contra a prefeita Glaucione, o plenário acatou a denúncia e foi constituída a comissão, a qual foi eleito, sorteado 3 vereadores, né? Vereador Mão, né, que é o presidente da comissão, o vereador Zebinho, que ficou como relator, e o vereador Eusébio, vereador Rogelinho, membro. Através dessa comissão constituída, já temos o projeto, o processo da CPI já em andamento, né, já demos todos os trâmites, já demos transparência a esse processo, já falamos ao presidente. De acordo com o presidente da comissão, Claudemar Litting, o primeiro passo após a aprovação da CPI é notificar a prefeita na capital Porto Velho, o que não aconteceu até o presente momento, devido ao presidente desta casa não ter liberado o veículo oficial para fazer a notificação. E nós pedimos ao presidente o carro da Câmara para a gente poder notificar a prefeita, porque nós temos prazo para notificar a prefeita. A partir do momento que você deu a largada com o processo, nós temos 5 dias, a comissão tem 5 dias para notificar a prefeita. A partir do momento que a prefeita é notificada, ela tem 10 dias para nos dar uma resposta por escrito. E a partir do momento dessa resposta, através de advogados ou de algumas pessoas da prefeita, a CPI, a nossa comissão, fazemos um relatório, jogamos para o plenário novamente e, através do plenário aprovado, ainda dá sequência mais uma vez a esse processo. Em seguida, a comissão ouvirá a versão da prefeita sobre a operação reciclagem. Já os 3 vereadores que compõem a comissão terão 5 dias para produzir um relatório e colocá-lo em votação, exceto o presidente da casa e o vereador denunciante. Todos os demais, no caso os 10 vereadores, baseado nesse relatório elaborado pela comissão, devem decidir por meio de voto se arquivam ou dão continuidade à investigação. A comissão em si ela tem 90 dias para dar um parecer final dessa CPI. 90 dias nós temos que terminar. No entanto, como faltam menos de 90 dias para o fim do mandato, o presidente da comissão informou que tentará concluir o processo em até 30 dias. Se a gente tiver toda a abertura, tiver todo o apoio da Câmara Municipal e também tendo o apoio das pessoas investigadas, eu espero concluir o mais rápido possível. Porque assim, nós já sabemos, a matéria está a nível nacional, toda a população de Cacoal, do estado de Rondônia, viu as imagens e o processo está instaurado aqui. Com as imagens, é difícil ter argumentos contra as imagens. O que preocupa o presidente da comissão é essa demora na liberação do veículo para o deslocamento, tendo em vista que o prazo para notificação já está se esgotando. O que nós pedimos ontem, protocolamos o documento ontem no seu gabinete, no protocolo, ele já está sabendo que a comissão vai até Porto Velho para tentar notificar a prefeita e até o momento me disseram que o presidente está em Pimenta Bueno. Estamos aqui, a comissão, esperando a autorização do presidente para a gente poder dar sequência a ida até Porto Velho. Ao final de tudo, caso sejam comprovadas as irregularidades do processo na CPI, além de perder o cargo de prefeita, Glaucione também poderá ficar inelegível.